Como vai, meu velho camarada? Quanto tempo eu não vejo mais você? Conte sua vida e como vai a sua amada? Que notícias você tem pra me dizer? Se eu chorar, quem eu tanto amava agora não está mais comigo. Só Deus sabe onde ela andará. E eu te digo, não sei o motivo, só sei que ela acabou comigo. Será que ela vai voltar? Ela ainda vai te procurar. Será que ela vai voltar? Mas não ligue, ela vai voltar. Jogue suas mãos para o céu e agradeça se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre com você. Na rua, na chuva, na fazenda ou numa casinha de sapê.